Tá faltando inspiração para você fazer as suas músicas? Então hoje eu vou entrevistar o compositor Fernando Didi e ele vai ajudar a gente com algumas dicas para as nossas composições. E aí, Didi, é verdade que demora muito para criar uma música? Bom, vou começar falando de uma música que a gente publicou recentemente, que é a Vem a Hora. Vem a hora e é agora pra adorar. Essa, na verdade, foi feita em partes. As primeiras delas já tem vários anos. Essa questão do vem a hora e é agora, vem lá da fala de Jesus, e o ora com agora ele tem já uma sonoridade, vamos dizer assim, que chama atenção. A fala dele é extremamente importante. Então, assim, compensa se você colocar isso em forma de música, pode ter muito dessa utilidade também, né? E você costuma ter um lugar reservado para fazer suas músicas ou pode ser em qualquer lugar? Outra coisa que eu me lembro da história dessa música e tem a ver com isso é que já há alguns anos atrás teve um sábado à tarde que eu ia para o parque com a minha filha, só que tinha chovido, né? E aí, quando parou a chuva ali no meio da tarde, ah, vou, não vou, tal, e não era só, ah, não vou mais e pronto, porque choveu, mas tinha alguma coisa que era importante ir. Eu sei que a gente foi. E aí, no parque, a gente encontrou uma única criança lá que foi com quem ela brincou. E essa criança se chamava Glória. Isso que acabou me ocorrendo, assim, que o que importa é encontrar a glória, no caso a glória de Deus, né, que tem a ver com aquela fala de Jesus sobre buscar a glória que vem do único Deus. E é daí que vem, né, a trajetória, a tua glória encontrar. Nessa época foi quando veio a melodia, né, com essa parte do vem a hora e da trajetória. E de lá para cá foram algumas tentativas de dar continuidade, assim, até que eu identifiquei melhor o tempo da música que eu tinha, né, nesse refrão. E o que que eu gostaria de falar antes ali do, por exemplo, do vem a hora? É o contexto da fala de Jesus, né, que vão adorar em espírito e verdade e tal. E aí foi quando eu tava lá tentando, marcando tempo, como é que aí até que deu o clique e encaixou, né? Em espírito e verdade o adorarão. E aí depois foi a criação do comecinho ali, né? Que é os verdadeiros adoradores adorarão o Pai assim. Isso até fluiu um pouquinho mais rápido. Curioso que essa música ela foi em partes e de certa forma de trás para frente, assim, né? O começo dela foi mais ou menos que a última parte. E aí eu já tinha o refrão da parte da glória e da parte da verdade. Tem essa questão do verdade com liberdade também. Como você faz para deixar a letra da música bem redondinha e para encaixar as rimas? Coloca um sinônimo, né? Troca a palavra para encaixar, muda a ordem da frase. E por que fazer músicas com palavras de Jesus cantadas? E a gente ficar cantando isso, a gente está aproveitando a oportunidade de fixar em nós, não só na mente, mas até ajudar a fixar no espírito mesmo, né? Aproveitando que é espírito e verdade, esses princípios de Jesus, né? Que valem muito. E as suas músicas têm algum horário para chegar ou elas surgem do nada? Por exemplo, como foi para compor a música do Do nada? nada ele criou tudo. Essa foi assim o processo. Teve uma manhã que eu acordei com uma melodia na cabeça. Na noite anterior, eu tinha lido ou ouvido, né, um trecho do livro O Pastor de Hermas que tinha me chamado a atenção, que é justamente esse começo da música, né? Que do nada Deus criou tudo, ele contém tudo, mas não pode ser contido em nada. E daí foi desenvolvendo e colocando outras coisas que estavam assim no meu coração, estavam em mim. Por exemplo, essa questão de juntar tesouros no céu, ou mesmo de não me preocupar com o que vai ser de mim, né? Cara, Deus sabe o que vai ser de mim, né? Tem alguma música sua que explica quem é Deus para você? É uma outra que eu posso citar, Ele é tudo. Também foi um trecho que destacou quando eu estava lendo o Eclesiástico 43. Basicamente, o autor ele resume ali, ó, o que que eu posso dizer de Deus? Ele é tudo. Não, por mais que sempre vai faltar palavra para dizer tudo que ele é. Dá uma dica pra gente como arranjar tempo para fazer as composições. E essa leitura foi num momento que eu tava no busão ali, voltando do trabalho, trânsito bem travadão, mas foi um tempo que pôde ser aproveitado para descanso e para criação ali. Eu me alegro muito com isso, assim, de esse tempo ter sido revertido dessa forma. Também gosto bastante dessa música, acho que exalta mesmo Deus. E na verdade eu tô dando alguns exemplos aqui, mas tem várias partes de música que foram feitas assim no ônibus mesmo, algumas no chuveiro também. O Reino de Deus foi uma das primeiras lá em 2007, 2008, né? Coisa assim. No ônibus. E de onde, por exemplo, você consegue tirar tantas inspirações? Uma outra que foi feita um pouquinho depois da descer do ônibus, mas ainda no caminho para casa, que é a Grande é o Teu Amor. Também era na volta do trabalho na sexta, eu tava pensando a respeito de coisas que eu tinha feito naquele dia que eu mesmo não queria ter feito, né? Erros, pecados e tal, e que foi quando eu tava pensando nisso que aí eu virei uma esquina e dei de frente com a lua bem cheia, assim, e nessa hora que me veio essa parte da música, que é o começo, que é lindo, lindo, cantando isso pro pai. Né? A música ela se desenvolve cantando como é grande o perdão de Deus. Meu pecado é muito grande, mas maior ainda é o perdão de Deus.
Deus e que me liberta, vai nessa comparação das fases da lua com até mesmo com as nossas fases, né? E todo o mover e a presença de Deus em todo esse tempo. Naquela música Como é o Pai, o que você quis dizer com que graça você tem? É muito comum falar da graça de Deus e tal, e beleza, ele é gracioso mesmo. Mas essa música, ela traz uma fala de Jesus a respeito de a graça que você tem. Talvez não é tão falado, né? Mas ele tem justamente a ver com ser como é o Pai. Então, o Pai não tem tanta graça e Jesus ensina a ser como ele. Amar os inimigos, fazer o bem para quem não faz bem. Se vocês fazem bem a quem lhes faz bem, que graça vocês têm? E pra gente terminar, pra quem que vai a glória das suas músicas? Como podem crer, essa daí tem a ver com uma reunião que eu tava e tal. E vendo tudo que tava acontecendo, aquilo ali, pra mim foi muito vivo, assim, muito real aquela fala de Jesus. Como vocês podem crer se recebem glória uns dos outros, mas não buscam a glória que vem do único Deus? Como é prático isso? Como é válido hoje? E aí eu voltei dessa reunião, enquanto eu tava tomando banho, a música foi vindo, assim, refletindo essa experiência, essa coisa viva do que Jesus é. E para você que não conhece o canal do Didi no YouTube, Jesus é o Canal, dá uma olhada nessa playlist que contém as músicas que ele citou aqui nesse vídeo de hoje. E a gente se vê nos próximos conteúdos desse canal. Falou!